Pessoal de casa! Chegou! Chegou os abelhudos! Oi! Oi, Ale! Oi! Como você tá hoje? Pouquinho. Devagarzinho, né? Chegou! Pessoal, Alexandrina de volta pra vocês! Viva! Ela tá viva! Porque no, vai contar já tá cobrando! Claro, claro! Você vai ter que contar a história, vai ter que contar a história. Eu vou contar. Tá bom. Eu vou contar. Vou. Tá bom. Depois ou agora? Depois. Depois, okay. Né? Legal. Mas a casa tá diferente, Alexandrina. Tá o quê? Olha só. É porque as crianças... Tá faltando as crianças. Não tá aqui. Não, tá diferente. O fogão encolheu. O que aconteceu? Como assim? Você lavou ele? Lavei e apertei tanto que ele encolheu. O que aconteceu com o fogão da Alexandrina? Aí, ó, encolheu. Meu Deus. Como é que nós vamos fazer comida pra tanta gente no fogão então, desse tamanho? Ó, agora ficou pequenininho. Apertou ele e que ele resolveu encolher. Fogão de boneca. Eita. Não, o meu fogão verdadeiro tá lá embaixo. Ah, tá lá embaixo? É lá embaixo. Opa! É que a gente... Ô, Zulu, a gente arrumou outra cozinha. Mais uma cozinha? Mais uma cozinha. Você não sossegou com duas? Não. Agora é três. Agora tem três. Eita! Tem o fogão lenha e tem a outra lá embaixo. Bom dia, Valdomiro. Quem que é o culpado de ter três cozinhas aqui? Você e ela. Eu e ela? As crianças também. As crianças estavam fazendo muita zoada. Eles tocaram nós daqui. As crianças tocaram a gente daqui. Legal. Então vamos tocar pra frente. Vocês querem cozinhar, vão cozinhar lá embaixo. Falar em cozinhar, o que, que vai ser hoje? Polenta e... Posso lembrar? E lentilha. Lentilha. É. Polenta com... Carne moída e muito queijo. Legal. Vamos descarregar as coisas então? Vamos descarregar lá embaixo. Beleza. Ah, vai ser lá embaixo? Vai. Vamos inaugurar lá embaixo? Vai, porque aqui nem bujão não tem. É bom que lá é uma sauninha, nossa, né? Nossa, a gente já emagrece de já emagrece por tabela. Não, mas se fizer muito calor, daí a gente coloca o ventilador na outra salinha. Ah, tá bom. Daí vai frescando tudo. Isso, então tá bom. Frescando. É, vai frescando tudo. Ou senão a gente faz um calor baiano mesmo. É, não tem pra nada. Pra ficar mais de acordo. É. Tá bom. Não, mas não vai fazer tanto calor, não. Vou... Primeira coisa que você vai fazer, a carne? A carne, é. Tá. Eu vou inaugurar a minha chaleira. A chaleira. É. Cadê ela? Quem deu pra você? Foi... Quer que eu fale o nome? Fale. Foi a Vanessa e o Miro. Aham. Uh-huh. Oh. Uau. Funciona mesmo? É, funciona mesmo, tô falando. Tá pensando que é pouco. Essa água aí é pra quê? Pra carne, não? É. Primeiro você vai... Primeiro refoga a carne. Refoga a carne, depois joga uma aguinha pra ela cozinhar, é isso? É. E os temperos, como sempre... Os temperos, como sempre, são os mesmos. Como sempre, são os temperos da Alexandrina. É. O povo não gosta que eu fique falando, mas eu não aguento. Quer que... Posso falar? Pode falar. Cebola, tomate, tomate, pimentão, cheiro verde, tempero baiano, colorau e pimenta do reino? Pimenta do reino. Aí hoje, uma especial concessão, molho de tomate molho pronto. Molho de tomate. É, espírito de Natal, a gente fica bonzinho, pois né? Pois é. O Chico não gosta mais, vai ter. Hoje vai ter. É o Natal. Alexandrina, a gente tem uma surpresa hoje. Ah, é? É, mas vou deixar pro fim. Ah, tá. É. Ah, tá. Pra você ficar com aquela curiosidade bem aguçada. Chico. Ei, Chico, só vocês pra me fazer dar risada. Ah, mas você não faz o mundo dar risada? Eu faço. A gente aprendeu, ué. Ah, a gente aprendeu a fórmula. É. Ô, Alexandrina, e essa polenta aí? Você faz sempre? Como que é? É muito difícil eu fazer. Ah, é?
É, porque com seu Pedro eu fazia mais. Porque ele gostava também. Ele gostava. Quase toda semana ele fazia polenta. E pode fazer ela com frango. Também é uma delícia. E, mas você tá fazendo com carne por quê? Com carne moída, aí eu gosto mais. Com é carne mais gostoso, né? É. Mas ela com frango também. Veio pimentão amarelo? Veio. Aí. O seu Pedro toda semana comia polenta. Toda semana. Então, quando sobra essa polenta, não dá pra fritar? Dá, dá. É uma delícia, ela frita também. Aí é só cortar em fatia e jogar no óleo bem quente. E jogar no óleo bem quente, é. Mas mesmo que ela tenha molho, dá pra fritar? Não. Não. Mas pra fritar, a gente, se você quiser fritar, a gente já tira um pouco dela separada, né? E antes, pra fritar, a gente tira antes de pôr molho. Tá. Tá até barato esse pimentão agora. Ah, é? Tá. Custava 20, agora tá custando 7. Nossa, mas agora pelo Natal... Não, mas é mais... porque agora no calor, né, é época deles darem, né? É época? É época deles, é. Alexandre, mas o que você tá comprando coentro em supermercado agora? Que história é essa? O meu coentro mingou. É? O que aconteceu com o dedo verde da baiana? Então, o dedo verde... Amarelou? Amarelou. Agora eu tô plantando... Não sei se foi esterco, que não deu certo o esterco. Sei, ou é a época, não sei. Eu acho agora, que é a época, viu? Eu tô plantando salsinha. Salsinha. Mas eu plantei e não nasceu ainda também. Salsinha demora mais, né? Eu plantei um lado de coentro e um lado de salsinha. Aí eu vou ter dos dois agora. Olha a Alexandrina tá organizada, cara. Não tô te reconhecendo, Alexandrina. Olha só. É. Ela tá se adaptando na cozinha. Não é? Você andou vendo muito programa de culinária, viu, Alexandre? Eu acho que sim. Eu acho que foi isso, viu? Eu acho que sim. Você tá pegando a tecnologia deles. O coentro não é daqui, mas do meu quintal. A cebolinha é. É, acho que é a época de cada uma coisa, porque eu não dava muita sorte com pimentão. Quando foi agora? Pimentão. Não, mas é a época. O pimentão gosta de calor e umidade. É. Ah, é? É. O pimentão foi que foi. Ixi. Pode plantar mais que vai dar, viu? Ai, eu vou plantar. Comprar mudinha, sabe? Ele vai dar agora. Berinjela, giló, tudo é agora. Maxixe. Ah. Tudo é agora. Maxixe, os pés tá amarelinho de flor. Mas o Zulu, acho que tava com dor de barriga. E andou comendo. Andou comendo, meu maxixe. O Zulu sabe que é bom, né? Ele comeu antes da gente. Ui, esperto. E Zulu. Ai, plantar é muito gostoso. Você gosta de plantar, Diana? Eu gosto de plantar flor. E eu gosto de plantar comida. Não, eu gosto de plantar os dois. Mas tem uma flor que eu gosto de plantar que é de comer. Ah, é? É o quê? Capuchinha. Capuchinha. Ai, é. Fica linda na salada, Alexandre. Nunca vi, não. Você vai comer. Nunca vi, não. Você vai ver. Essa capuchinha. Já tá tudo aqui. Mais alguma coisa? Não. Já tá tudo aqui. Já tá todo mundo, né? Já tá todo mundo. Agora a carne. Vamos ver a carne. Vai lavar a carne ou não vai? Não. É chique. Chega de não vai lavar a carne. Se lavar a carne, aí vai ter que passar ela na peneira. Tá certo. Aí não pode, né? E essa carne aí, que carne que é, Adriana? Que você comprou? Patinho. Nossa, que legal. Aí, Alexandrina. Como sempre, a Alexandrina não refoga o tempero antes, né? Não. E aí, vai usar banha de óleo ou banha de porco? Não, não dá certo usar banha de porco. Ah, claro. Eu já esperava por essa resposta. Já. Deixa eu pegar outra panela, que essa daí está muito pequena, né? Já não. O Valdomiro, para não perder o costume, tá dando brilho nos metais. É. Dando um trato aqui na minha chapa de frita-bife. Ah, isso aí é a parte do churrasco. Da churrasqueira, é. Você não vai fazer churrasco hoje, né? Não, hoje não. Com esse tanto de carne aí. Não. Eu só tô dando um trato lá, porque eu gosto de estar sempre limpando. Ô, Valdomiro, o povo fica perguntando você, o que você tá fazendo que você não aparece mais?
Então, rapaz, é que eu tô, né, dando um trampo fora, né, filho? Aí, trabalhando de... É, ah, eu tô trabalhando, por enquanto, tô trabalhando de ajudante aí. Ajudante pedreiro. É, porque é o que tenho pra hoje, né? É o que tem pra hoje. É. Legal. A gente tem que encarar, né, Chico? Tá certo. Ai, ai, ai. Vamos lá. Lava a panela. Lava a panela. Seca a panela. Ah, nem precisa secar. Não. Aí sim. Panela tem que ser grande. Ok. Aí, liga o fogo. É, agora já pode ir pondo as coisas. As coisas. Ó. Uma colher assim, ó. Uhum. Se precisar de mais, eu vou pôr muito pra não salgar. Aqui um pouquinho. Isso aí que é a pimenta do reino? Não, tempero baiano. Isso é tempero baiano? É. Ah. A gosto, né? É. Quem gostar demais pode pôr, é, mais. É, pode pôr. Quem não gostar não põe. Pois é. Colorau. Ó. É bom esse aí que já sai direto, né? Nossa, é. Eu gosto desses que tem a boca bem abertona. Aham. Que não são pão duro, né? Já vai deixando sair bastante. E um pouquinho de pimenta do reino. Aquele, sabe aqueles azeites que tem um bico bem fininho, que não sai nada? Me dá um nervoso aquilo. Ó, pimenta do reino. Pimenta do reino. É. Vendo? Dá uma mexidinha. Dá uma mexidinha. O óleo, que não pode pôr banho de porco. Não pode, é proibido o banho de porco. Hoje é. Nos porque dias... se tem comida que se põe a banha de porco... Fica também... com gosto de banha de porco. É, e fica... Não, e ela cria uma gordura na polenta, assim. Ah. Na casa da polenta. Ela falha. Ah, é. É, a banha de porco separa, né, da outra, da outra gordura, né? É. Agora já pode... Já pode pôr nos temperos. Ah, já pode? Não precisa nem... Não. Nem mudar a cor da carne. Não. Cebola, coentro, bastante coentro. Pra mim isso é pouco ainda. Não. Eu acho que eu sou mais baiano que você. Nossa, né? E aqui bastante cebolinha. Que é pouco também. É a sua mãe. Verde pra mim pode muito. Pode muito. É. E tomate vermelho. Tomate vermelho. Ah, tomate não, menino, pimentão. Pimentão, eu deixei você falar, deixa eu ver. Queria ver até onde. Você sabe que eu esqueci do tomate? Eu nós achei... esquecemos do tomate. Esquecemos do tomate. Você sabe que ultimamente a gente tem esquecido muito do nossa, tomate, né? Coitado do tomate. Como que era, Tiazinho? Sabe? Eu comi uma caixa de tomate daquela do Ceará. Coitado. Mas você sabe o que você esqueceu? Porque eu trouxe molho pronto. Ah, então é por isso. Mas, não, mas eu gosto de pouco. É bom botar um pouquinho do fresco também, né? É. É que a Alexandrina tá com a cabeça no mundo da lua. É. No mundo da lua. Volta, Alexandrina. Volta a cabeça, pra terra. Alexandrina. Volta. Ah, só a cabeça, né? O só corpo, a cabeça. O corpo tá aqui. É, o corpo tá aqui. Aí que é o problema. Só a cabeça. Mas ela vai ficar boa, se Deus quiser. Vai. Hoje eu tô ficando com fome, Alexandrina. Eu também tô. É? Opa. Eu também tô com fome, porque eu não... Esses dias eu tô... Não cafezou muito. Não, hoje eu não tô comendo farinha, muita farinha esses dias. Uhum. Eu tô comendo pouco esses dias. E o nervoso tá... O negócio tá pegando. Tá pegando aí. Tenho fé que tudo vai dar. Se Deus quiser, vai. Vai passar isso, vai a vida ficar mais bonita. Ah, vai. Nossa, tá bonito, ó. Agora o pimentão amarelo, ó. Olha a boniteza. Nossa. Vamos mexer. É refoga assim, sem água. Sim, não pode pôr água. Você não pôs não. Óleo aí? Ah, já pôs, foi, né? Eu pus. Já pôs. Mas a água não pode pôr agora, porque senão ela embola, viu? Aham. E fica ruim quando a carne fica cheia de bolo.
A água você vai pôr depois que tiver depois, cozinhado aí tudo. É, né? Depois que ela estiver bem refogada, que ela estiver soltinha. Alexandrina, essa cozinha aqui é mais bonita que a outra. É? É. Só não pode olhar pro chão e pro teto. Não? Então, já que você falou... Ei, vai mostrar. Agora, parece que você pediu, né, Alexandrina? Essas coisas você não pode falar com esse menino. Não pode, você não pode falar, esse menino é teimoso, tá louco. Ô, esse menino. Ah, eu achei o chão lindo. Ave Maria. É o vermelhão que tá faltando só uma cerinha aqui. É, eu vou passar uma tinta. Passar uma cera aí, já tá bom. Vai dar trabalho pra Alexandrina. Não, eu não vou passar cera, eu vou passar uma tinta. Tinta mesmo? É uma tinta, é. Tem uma tinta. Ela tinta pra piso, né? Aham. Uhum. É. O telhado tá bom, Alexandre. Eu não sei tá qual ótimo, é o problema. Meu Deus. Tá chovendo, Baianinha? Tá chovendo aqui? Tá chovendo aqui, Baianinha? Tá chovendo, Baianinha? Tá chovendo, Baianinha? Tu tá tendo de comer. Nossa, é muito. Então. Ah, não precisa. Tem amigos. Não precisa. Tem casa, tem tudo, comida, tudo. Tem marido. Que nossa. Marido tu quer? O marido que lava a panela. Você já pensou, né? É. E não reclama. Não, não, ele não reclama. Olha lá, fica quietinho ali fazendo serviço. Eu adoro lavar panela. Olha lá, olha lá, olha lá. Finge que não é com ele, né? Ah, é. Eu adoro lavar panela. Pô, de jeito não entende, é minhoca lá, né? Como é que é? Pô, de jeito não entende, diz que é minhoca lá, né? É. Vou tomar um pouquinho de sal. Sei, sei. Mas sal, eu mas sabia sal. Que ia precisar, é. É, né? Tu tá bem de leve com sal, uhum. Mesmo. É, que não pode muito sal, não. Senão a gente vai ficar bem fluido. Quer ser criança pra sempre, Alexandrina? Ah, não muito criança, mas... Não muito. Não muito criança. Aí você vai botar primeiro a água e depois o molho pronto, é isso? É. Quando tiver... Não é muita... Não, eu ponho o molho pronto agora. Agora já também. Agora já também. E aí a gente parte pra polenta, é isso? Aí a gente parte pra polenta. É que aqui não tá boa ainda. Porque se você deixar ela parada, ela fica cheia de bolo. Uhum. Não é bom. A gente precisa fazer lasanha. Lasanha? É. Você não gosta de lasanha? Você vai fazer a massa também? Não. Ah. A massa não. Ontem eu fui tentar fazer a massa do macarrão. Aí você viu o trabalho que é. Nossa. Né? Não, e a maquininha que eu emprestei do homem, mas o homem não deu parafuso para segurar. Faltou duas peças. Ah, segurar. Mas também trabalhar com as coisas que não funcionam não dá, né? Ah, não. Eu digo assim, ah, desisto, desisto. E esse dia eu não tô com paciência pra... Pra coisa que não funciona. Pra coisa que não funciona. Não. Esse dia, deixa eu pegar o... Esse dia eu não tô com paciência. Não é só de ferro, não tem problema. Pra coisa que não, não. Você não quer filmar isso aqui, né, Chico? É, eu vou filmar, ué. Eu tô filmando. Eu já tá filmando, Chico. Eu vou filmar, tá... eu vou filmar a cena do crime aqui, ó. Ah, é. O crime, é o crime, é o crime. Ah, gente. Olha lá. A prova do crime. A prova do crime. Mas fazer o quê? Mas então, eu comprei um que é novo, é encorpado esse aí. Ah, é? Como você assim? Vai botar um pacote só? Não, deixa eu ver. Você falou dois? É. Falou dois. Que esse aí é encorpado, é mais grossinho. Ah, é mesmo? É? Eu achei ele bem melhor mesmo. Ele custa mais caro e diz que é melhor, vamos ver. Ah, é? Vamos ver se a Alexandrina aprova. Deixa eu ver aqui. Eu acho que precisava acender a luz. Acender a luz? Uhum. É pra já. Nós acende. Não vai atrapalhar você filmar, não, né? Não. Ah, tá. A beija se vira. Se vira no é. Tá se virando. Se vira nos 30. Olha, eu vou falar. Não vai precisar pôr água. Sabia? Sim, porque o molho já é bem água. O molho é. É, mas depois talvez precisa, né? Ou não? Não. Não vai? Não vai, eu vou só coisar aqui. Porque a Alexandrina gosta de economizar, ó. É, tem que aproveitar, né? É, porque as coisas estão muito caras, não pode jogar. As coisas estão caras, Alexandrina? Tá caro, e assim que a dona Senhora me ensinou. Não jogue fora, que amanhã você sente falta. Mas essa carne aí cozinhou uns 10 minutos. Não, mas ela ainda vai cozinhar. Sim, mas aí pra, até você jogar um molho, né? Uhum.
Agora até... ela vai continuar cozinhando aí. Cozinhando, mais um pouco. Sim, senhora. Olha. Já tá com cheiro do molho de tomate. Chico, tá gostoso. Tá bom isso, tá é? Tá muito bom. Apesar de você não gostar do... Não sei, eu acho... Não, o sabor não fica ruim, entendeu? Não fica. É que eu não sei o que tem aí dentro. Aqui dentro só tem tomate. Sei lá. Eu não vi que o homem que colocou. Tem conservante. É, então, algum pouquinho de conservante. Tu não fica desconfiada da carne, que é só, tu não sabe onde que eles vão parar a mão? Então, isso aí eu também não sei. Vai que o tomate passeou num lugar lá que eu não... Os açougueiros vai me espungar. E os açougueiros assistem você, viu? Toda vez que eu chego lá, tu tá botando vermelhinho, mais colorau. Uh-huh. E mais tempero baiano. Mais tempero baiano. Eu sabia que ia precisar mais. Tava, aquilo lá era nada. Aí os açougueiros vai dizer assim, olha só o que ela fala. É. Onde pôs a mão? Onde pôs a mão? Pôs a mão na carne, velho. Na carne. Na carne. Nossa, agora pode tampar ela aqui. Tampar e partir pra polenta? Partir pra polenta. Hoje nós vamos almoçar cedo, né? É, imagina. A lentilha vai ser pra janta? Ah, sei lá. Não, a lentilha a gente pode decidir depois do almoço. Sobremesa de lentilha. Nossa, eu nunca vi. Nem eu. Nem eu nunca vi. Ok, agora a polenta. Agora a polenta. Explica aí como é que tu vai fazer. Olha, a polenta, tem gente que faz cozinhada na panela de pressão. O quê? É. Polenta na pressão? É. E não gruda embaixo? Gruda, mas tem gente que gosta dela queimadinha. Ah, é? É. Não vou pôr muito sal porque a carne já tem sal. Tá. Tu já ligou o fogo lá? Não ligou não? Não. Pera aí. É... Eu fazia... Não pode pôr caldo de quinó. Tempero baiano. Ah, tempero baiano. É, porque o Chico não gosta de caldo de quinó. Muito obrigada. Não, e outro dia eu fui no Piratininga, aí uma mulher falou assim, nossa, parei de comprar sazão e... E caldo de quinó. E caldo de quinó. Por causa da Alexandrina. Olha que eu coloquei a manteiga aqui pra derreter, ó. Aonde? Aqui, no sol. Ah, no sol. É. Deixa eu ver. Derreteu. É a de garrafa. É a de garrafa. É. É isso. A Alexandrina quer me agradar, ela faz umas coisinhas dessas. Bom, o que que tu botou aí? Sal com alho? Sal, tempero baiano e manteiga de garrafa. Baiano e manteiga de garrafa. Mas... Aqui. Aí a gordura pode ser o que for, né? É, não, é, com manteiga fica bem mais gostosa. O seu Pedro fazia com manteiga? Com manteiga. Ah, não era de garrafa. Não era de garrafa, mas era manteiga. Mas era manteiga. Agora aqui eu vou acender o fogo. Isso, acendo o fogo. Pra misturar ela não pode estar muito quente. Tá. Aí joga água quente. Joga água quente. Medidas? Ah. Sem medidas. Sem medidas. Porque a água também já tá quente. Cozinha desmedida da Alexandrina. Depois eu ponho mais. Um tanto de água. Um tanto de água. Depois eu vou pôr mais. Espera aí que eu vou trocar de colher. Uhum. Então, Alexandrina, o fubá, tu compra qualquer um ou qualquer escolhe? Um. Qualquer não, um. Qualquer um. Porque... Desde quando seja assim. Bem fininho. Bem fininho. Então é mimoso, né? É, esse daqui é mimoso, é. Mas esse não é mimoso. Acho que é. É. É também. É, é, é só que a embalagem tá diferente. É. É, olha, eu vou pôr aqui. Quem gosta de medida muda de canal, porque não é aqui. Não, não, mas outro dia uma mulher falou pra mim assim. E faz tudo no olho. No olho, né? Ela diz, ah, eu não meço nada, eu faço tudo no olho. Vou botar mais água ali. Mais água. Daí a gente vai fazer. Ah, você viu a marca do fubá? Qual é? Um é mimoso. O outro é sinha. Ah! Adivinha quem está aqui?
Que engraçado! É. Tá vendo? É. A dona Sinha morreu, mas deixou a marca. Deixou a marca da Alexandrina, né? Se for ver, é muita marca. É muita marca, muita, né? Muita marca, deixa eu. Marca de sabedoria. Né? Sabedoria. Marca de puxão de orelha. Marca de briscão. Alexandrina, tudo é fogo alto, né? Tudo. A carne. A carne. A polenta também. A polenta também. A carne tá pronta, filho. Tá pronta? Aí você tá desliga? Pronta. Aí você desliga, uhum, e deixa ela aqui, ó. Não é ela. Deixa ela tampada. Ok, agora vamos para a polenta. Vamos para a polenta. A polenta eu desliguei porque... Ah, você tinha desligado porque senão corria o risco de... De queimar. Uhum. Então, essa polenta tem que ficar mexendo o tempo inteiro. Tem que ficar mexendo, é. É porque tem gente que põe na pressão, mas eu não gosto. Eu tenho medo de pôr na pressão, uhum, e ela dá uma explosão. Ah, uma patroa minha deixava na pressão. Mas pô, aí fogo baixo na pressão, né? Ai, ela fazia assim com fogo alto, menina. Tu ligou já de novo isso aí? Não, não, agora é que eu vou ligar. Vai ligar. Vou ligar. Então eu quero ver... Ah, quanto mais ou menos? É bem aguadinho, né? É bem aguadinho. Não pode, se ficar grosso, não vai dar, né? Não senhora? Vai cozinhar. É, se ficar logo grosso, não vai cozinhar. O grosso é depois. É, depois. Uma mulher me falou que outro dia foi fazer e ela queria fazer passar, mas disse que não deu certo. Ficou muito mole. Ela ia fritar. Ah, fritar. Fritar, é. Ela ia fritar, mas ficou mole. Aí eu expliquei pra ela agora como que é. Olha lá, gente, é bem molezinha. Bem molezinha. É uma água. Tá vendo o sal, né? É, precisa de mais um pouquinho de sal. Pra não ficar salgada, porque na carne já tem sal. Então, Alexandrina, a pergunta agora é... Quanto tempo que fica mexendo aí? Ai, Chico. Aí até ficar bom, né? Até ficar bom. Até ficar bom. Mas ela não vai demorar muito de ficar bom, não. E tem que ficar mexendo, não pode parar. Eu prefiro ficar mexendo assim, do que pôr na pressão. Não, mas assim mesmo, aí dá pra dar umas paradinhas, tá? Dá. Tá. Olha a manteiga, tá vendo que a manteiga vai subindo, ó. Mas aí tem lado pra mexer ou é aquele? Não. Esse aí não tem, não. Ah, eu gosto de mexer todas as minhas comidas. Eu não gosto de estar destravalhando ela. Ou é pra um lado ou é pro outro. Ou é pra um lado ou é pro outro. Mas a minha mão mesmo já é de mexer só assim. Ah, é? É. No sentido dos ponteiros do relógio, ponteiro então. Ponteiro do relógio, é. Alexandrina vai pra frente. Vai pra frente. Nunca pra trás. Não, não pode. Chega de pra trás. Chega de pra trás. Chega de ir pra trás. Mas tu já foi pra trás em algum momento da sua vida, Alexandrina? Eu só vejo tu indo pra frente. Ah, às vezes leva uns tombos, mas não é, mas vai. O tombo, mas não vai pra trás. Não, não vai pra trás. Só atrasa um pouquinho. Só atrasa um pouquinho, mas não vai pra trás. Pra trás não. Não vai. Ariana, igual tu é, nossa. Ah, nossa, não. Ariana não sabe o que é. Não. Olhar pra trás. Às vezes leva uns tombos assim, tenta cair. Mas tenta cair. Levanta com força mesmo. É isso aí, Alexandre. Não, nada de cair. Ela tá começando a pegar um pouquinho embaixo. Ela vai engrossando assim por baixo, sabe? Aham. Uhum. É, começa a engrossar embaixo, né? É, é. Polenta e canjica começa a engrossar assim por baixo. E mingau de trigo também. E mingau de maisena também. Mingau de maisena. Eu fiz muito mingau de maisena para meus irmãos. Ah, é? Maisena com leite, é. Aham. Eu fazia de farinha de mandioca para as crianças. Ah, você era de farinha de mandioca, farinha, né? Farinha de mandioca, é. Daquela mais fininha, aham, assim, né? É. Aquela que você me deu, ela tava um pouco grossa. É? Aí eu cessei ela e bati no liquidificador, ficou... Ah, tu queria fininha? Eu achei que o legal era porque tava grossa, é? Não. Eu gosto dela fininha, que é para eu comer com iogurte. Ah, tu não quer sentir as carocinhas? Não. Quando a gente fazia
eu já fiz muita farinha de mandioca. Uhum. Então a gente fazia bem fininha assim e cessava depois de pronto. Cessava depois de pronto e passava na máquina. Tinha uma máquina de passar. Tinha uma máquina? Tinha uma máquina de passar para não perder mesmo. Aí que na Bahia chamava crueira. Crueira? Ah, para não perder a crueira. Para não perder a crueira. Aí passava aquilo tudo. Que é os pedacinhos mais duros. Uhum. É, por isso que eu tenho mania de farinha fina. Sei, sei, sei. No supermercado, lá no Tenda, vende uma grossa assim. Uhum. Mas se eu comprar, eu bato no liquidificador. Tu gosta de fina? Bem fina. Alexandrina é fina. Gosta de coisa fina. Daí a cecinha que você me trouxe. Nossa, mas ela é muito gostosa pra comer com... Tá gostosa aquela farinha? Uhum. Porque é pra ser artesanal aquela farinha lá. Como assim? Feita lá no litoral, sabe? Ah, tá. Não é uma farinha de supermercado. Aham, uhum, sei. Ó, tá interessante. Pô, já tá engrossando, hein, Alexandrina? Tá. É. Já começou a engrossar. Uhum. Dá uns 10 minutos mexendo aí. Se ela ficar mole, ainda tem conserto, viu? Aí você não pode jogar a farinha aqui. Aí você desmancha com um pouquinho de água e põe aqui. Tá, se ficar mole demais, né? Se ficar mole demais. É, porque se jogar a farinha aí vai empalotar tudo, né? Vai empalotar e ela não cozinha. Aqui, põe aqui e não cozinha. Então tem que pegar um pouquinho de água morna de lado, né? Misturar. Não, pode ser até fria. Água fria. Fria mesmo, tu faz. É. Eu vou estar ensinando aqui. Fala aí, Valdomiro. Porque a mulher falou. Tá com fome? Rapaz, eu bati um prato desse arroz já. Ah, já que tá pronto. Então, a mulher, o que é? A mulher perdeu? Ela disse que não deu certo a dela. Mas eu vou estar ensinando aqui. Peraí que eu vou. Vamos ver se... Mas não vai precisar, né? Não, eu vou fazer só pra ela ver. Só pra ela ver como é. Então, se a polenta estiver muito mole, não engrossar. Não engrossar. Água fria com pouco de... Água fria com um pouco de fubá. Quantidades? Uma. Pode ser umas 3 colheres. Tem 3 colheres aqui. Ah, sim. Tá bom. É. Agora tem que desmanchar aqui assim. É, mas tá mais grosso do que o começo ali. É, mas mesmo ela molhada, ela não vai coisar. Eu vou pôr mais um pouquinho de água. Ela já tá... Ah, tá. Tá vendo aqui? Então isso aí é pra corrigir uma polenta muito mole. Corrigir uma polenta muito mole. Que não engrossou. Ela já tá... Que nem diz o outro, já tá pegando. E aí tu vai jogar ela dentro? Agora joga aqui dentro. Nossa, tô corajosa, hein? Não. Uma polenta que deu certo, ó. Tu vai jogar isso aí. Não, mas pode. Ai, meu Deus. Ó, aqui, ó. Tá vendo? Ela não embola, ó. É. Aí, ó. Ela não embola. Porque ela tá molhada. Não pode jogar o fubá aqui. Não pode jogar o fubá seco, né? Fubá seco. Se jogar o fubá seco, ela vai embolar. E fica crua. Bem grossa isso, hein? Ah. O certo dela é queimar um pouquinho embaixo mesmo, viu? É, né? Nossa, tá bem grossa. É assim mesmo, né? É assim mesmo. Agora braços pra que te quero, né? É. Tem que ter braço pra mexer aí. Eu acho que deu uns 15 minutos aí, ou mais. É. Peraí que eu vou... Vai medir o sal. Vou medir o sal. É, porque você jogou mais coisa aí dentro. Deixa eu ver. Nossa, quer? Ó. Oh. Que gostosa. Tá boa? Uhum. Eu vou pôr um... Mais manteiga? Não. Não. Você já pôs mais manteiga? Um pouquinho de sal. Então, o sal também não tem que jogar com um pouco d'água? Não, o sal não precisa. Não? Não. Não precisa. Você pode jogar aqui que ela, que o sal vai... O sal anda aí. O sal anda. Eu pensei que já estava pronta. Daqui a pouco. Ainda? Eu vou pôr um pouco do queijo que você trouxe. Ah, põe o queijo dentro da massa também? Da massa também. Isso era truque do seu Pedro? Era truque do seu Pedro. Comida de mineiro. Ele gostava com muito queijo.
Eu trouxe bastante queijo, não? Trouxe. Foi a 10. Mas eu trouxe 4 queijos. Não. Não. Foi a 10. Tudo que a gente perde. Azeite tá faltando, você já traz no mundo. Deixa eu pôr um pouquinho lá, porque vai ficar uma delícia. Queijo na massa. Queijo na massa. Essa é nova pra mim. É, pois é. Isso aqui que o seu Pedro fazia assim. Ele ralava o queijo. Olha os barulhinhos que faz. É, né? Tem que fazer esse barulhinho aqui. Olha, menina. Pensa numa polenta. Você tá filmando, Chico? Opa. Essa polenta? Eu tô filmando com o meu estômago, né, gente? De fome. Meu estômago que tá filmando agora. É, demoradinho. Vai pra 20 minutos. Mas você tá vendo o cheiro. Olha aqui o segredo dela, ó. Tem que estar queimadinha aqui embaixo pra ela poder estar boa, ó. Tem que dar uma começada aqui. Uma de queimadinha, queimada. É. Olha aqui, ó. Tem que dar uma grudada no fundo. É. Mas isso aqui tá muito cheiroso. Aí, dona de casa, não tenha medo de queimar a sua polenta. Porque assim não muito. Boa. Não muito. Não muito. Não vai ficar conversando com a vizinha e largar a panela que não dá certo. É, aqui, ó. É só pegar aqui ela embaixo. Olha o cheiro, tá sentindo cheiro? Tô. Cheiro tá de boa. Vamos, tá bom? Vamos lá? Vamos lá. Eita. O Domingo já sabia que era aqui, né, o negócio. Aqui. Você quer acender a luz? Pode ser. Acho que é uma boa. Ó. Vai, manda bala. Que coisa linda. Segura aqui, Valdomiro. Segura aí. Não, a panela. Peraí. Aqui, ó. Não, só com uma mão aí. E se a pessoa estiver sozinha em casa, como que faz, né? Chama o Valdomiro. Chama o marido de aluguel. Chama o Valdomiro. Passa o telefone do Valdomiro. Você quer. Deixa eu tirar um pouco. Eu esqueci da coisa. E daí pode assar, pode fritar ela. Deixa eu pôr aqui no prato. Essa espadinha do fundo que é boa, não? Segura ela aí. É, aqui que gruda no fundo que é gostosa, né? Vai botar um pouquinho pra fritar? Então, pra ela esfriar, pra botar. Pensa no trem gostoso. Pensa no trem bom, tá bom, Valdomiro. Pode raspar? Você que pode. Ah, Valdomiro, sacanagem. Ai, ai, eu ai. Também queria. Então, não briga pela panela. Pega 2 colheres, então, e um cajadinho de crunch na panela. Não, a Liliana não quer. A Liliana não come. E aí, a carne vai aí em cima? A carne vai aqui em cima. Olha, já tem até uma colher aqui, ó. Uau. Você que vai na panela? Não, agora não dá, eu tenho que filmar. Eu tenho um problema. Tem que filmar. Amor, dá tchauzinho para os seus fãs. Aí. Nossa, meu fã é você, amor. Olha que cheiro. Eba. Essa carne. Essa carne. Meu pai também. E seu pai gosta? Não, tá falando que dá salve pro seu fã. Foi ele e meu pai. Meu filho. Os homens da vida dela. É, os homens da minha vida. Cara. Você vê que não pôs no ar com molho. Jesus. Não precisou nem pôr água no. Não, é. Ô Alexandrina, daí você vai botar o queijo ralado aí o em cima? O queijo ralado em cima. E vai pro forno? Não precisa. Não precisa. Porque ele tá com muita fome. Não precisa. Pegar esse queijo. Também. Queijo. Cara, que polenta. Acho que vai ficar muito bom. Acho. Acho. Você não tem certeza? Eu tenho certeza. Eu tenho certeza. Na hora eu que tiver tenho na minha certeza, boca. Não come hoje. Pronto. Tá bom. Ah, tenho certeza. Então o Chico não vai comer. Não vai comer. Não, eu tenho certeza não, que é então, ótimo. Sim, já é falou, já não vai mais comer. Só pode comer amanhã. Amanhã, não sei se eu tô vivo, gente, esperando isso. Então você come. Ele vai morrer de fome, Gelo.
Pangrela morrer de fome. Ah, eu vou comer assim mesmo. Vamos comer assim mesmo. Esse aí é o seu prato, né? É, tá aqui. Tá aprendendo, né? Que primeiro faça o seu. Chico tem nome também. É, prato de Murilo. Tá bom assim, mas pra você, hein? Valdomiro? Você vai adorar, você vai comer muito mais. Tá? Tenta no trem bom. Vamos ajoelhar. Vamos ajoelhar pro redor. Olha. Tá bom, né? Uhum. Ok, esse é meu, mano? Esse é seu. Então filma aí. Deixa eu vou dormir e comer. É, então. Vou voltar. Ah, vai dormir, vem comer com a gente. Então vou ficar aqui do lado da Alexandrina. Ajoelha, amor. Vou pegar energia da Alexandrina. Ajoelha, que é de comer ajoelhado. É de comer ajoelhado, gente. É de comer ajoelhado isso. Vem, vamos dormir. Ajoelha aí também, vamos dormir. Eu devia ter cagado uma, né? É isso que falaram, esse negócio. Isso, amor, isso. Eu quero experimentar pra ver se é realmente bom. Nossa. Cheiro maravilhoso, fome maravilhosa, né? Rico. Essa daqui tá sem defeito. Tá sem defeito, gente. Maravilha. Tá ótima, gente. Ótimo. Alexandrina, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14. Deixa eu pegar essa de outra aqui. E aí, gente, o que, que nós vamos fazer agora? Você quer que eu frite essa daqui pra você ver? Será? Vamos fritar? Vamos fritar. Fritar pra mostrar, pra né? Pra mostrar que como que frita. Então tá, vai lá. Deixa aí, eu... Porque agora já esfriou, já dá agora pra cortar, né? Agora já esfriou, já dá pra cortar. Daí a gente faz o serviço completo. Lá em cima. Mas eu não vou comer esse agora frito, não. É só pra mostrar, só né? Pra então a gente dá pra Valdomiro comer. O Valdomiro falou que nunca tinha comido com molho assim, ele só comia frita. Ah, é? Olha lá. Você nunca tinha comido com molho, Valdomiro? Não. Nossa. É, não. Ele só tinha comido frita. E com frango? Com frango ele é uma delícia. É? É uma delícia com frango. Sabia que essa semana o Valdomiro fez o peixinho? De novo? Bom, ele tava com vontade de comer o peixinho feito. Ah. Olha aqui, ó. Óleo quente? Tem que estar assim. Tem que, assim como dura? Durinha, ó. Tem que estar durinha, só durinha, isso. Durinha, é. Agora aqui você põe ela aqui, que ela vai criar uma casquinha. Era assim que você comia? Só assim? É, tá, não ia ser uma café ali. Nossa, mãe! Delícia. Que tanta gordura! Mas espera aí, Valdomiro. Era óleo ou era gordura de porco? Gordura de porco. Tá vendo, Alexandre? Nossa, gordura de coco. Tá vendo, tá vendo? Tava na gordura de coco, é. O povo não tinha óleo naqueles tempos lá. E almoçar, é 11h30, bem vindo, não vou pôr, não. E ficava bom? Ah, ficava bom, aí, ó. Ó, rapaz, forte aí, ó. Aí, ó. Olha lá, olha lá, olha lá. Olha os músculos, mostra o músculo aí, ó. Pulenta, rapaz. Olha lá. Aqui, ó. Eu nunca fritei com banha de porco. É. E Alexandrina, eu vou falar pela milionésima vez. Gordura de porco é mais saudável. Eu sei. Eu quero ver a hora que o padre Alessandro falar pra você, daí você acredita, né? Ele nem sabe que eu não, mas... Ele nem sabe. Não, mas ele vai falar pra todo mundo quando ele falar, né? Ah, tá. Ele nem sabe que eu cozinho. Ele nem sabe que eu cozinho. Não sei, vai ver que ele já viu o seu vídeo, né? Ah, quem sabe? Se tivesse visto, acho que ele tinha ligado pra ela. Será? É. Ah, o calcinha apertada? Ah, é. Chico, você vai comer essa polenta pra experimentar? Não, eu não posso comer isso aí. Ah, por causa do óleo? Não, eu já almocei, acabei de almoçar. Ah, um pedacinho. Tá bom, vou comer um pedacinho, vai. Chico, você tem mas que assim, vou tirar uma lasquinha. Não, o Valdomiro vai comer. Claro que eu vou. Ele vai falar se tá igual da mãe dele. Claro que tá.
Ah. Pode estar com menos sal. Não, pode estar melhor, Alexandre. É, pode estar melhor, mas com menos sal também. Isso é verdade. É, porque antigamente usava muito sal, né? Ah, eu comia sal. Oh, que tortura. Eu acho. O filho da minha patroa adorava isso aqui. Puro, Luca. Olha. Muito. Eita. Aí, com amor para você, Valdomiro. É, só você que vai comer. Tem que esfriar, né? Eu não sou muito esfriar. Fã dela assim, não. Ai, olha a capinha dela, ó. É, é vamos ver, vamos ver. É, com a capa aqui, ó. Cima. Nossa, gente, parece nuggets. É. Está lindo. Ah. Quer que printe mais? Olha, pra sair mais? Chegar, não, eu não. Não, quer que... Mentira, print... que você não sabe. Você não sabe, sabe nuggets, que é isso? Nuggets? Aquele negocinho que vende, que, ó, de frango com amendoim. Massa de volta. Frango frito. Ah, ei, você é. Quer que printe mais pra poder sair? Eu não, ele parece comer. Steak, né? Não, claro. Pra poder se filmar. Ah, mas você falou pior ainda. É, muito. Você falou mais sobre frita. Pega um mais. Só, pega um só e frita mais. Não, eu vou fritar ela. Ah, frita mais, você fala a quantidade? É, pra poder sair. A melhor coisa das coisas. Faz uns moreninhos também. É. É a polenta frita. É, mas é todos. É. É porque aqui eu coloquei nesse prato. Tem aquela churrascaria aí pro grão do leite, dá com a polenta. Não é a coisa mais gostosa? Ai, gente, adoro. Você come pouco e satisfaz. É. E o dono do restaurante também, porque isso aí é baratinho, né? É, barato. Tudo, as coisas de rodízio, coisa gostosa. É gostoso. É gostoso, né? É barato e gostoso. Eu sei que eu sou barato e gostoso. Eu sei que você me olha e me quer. Que legal. Uma polenta de pele crocante. Ai, ai. Você vai me devorar no mesmo instante. Eu preciso comer pra alegrar, gente. Outro dia um rapaz. Eu não, você que galera. Tipo assim, ó. Gente, Alexandrina, onde você conheceu o Chico? Aquele Chico, ele é maravilhoso. Ah, é? Ele é muito sim. Geralmente o pessoal fala o contrário. Onde não, você conheceu mas, a Baiana? É, mas ele pergunta também onde que eu conheci. Daí uma mulher viu, perguntou, daí eu falei assim. E aí eu contei a história lá do museu. Sabe, que foi lá. Vou contar a mesma história, Alexandrina. Não pode contar diferente. Não, então tem que contar a mesma história. Pega um garfo lá, Valdomiro, por favor. Garfo. Um garfo. Nossa, mas é... Olha que delícia esse negócio. Parece que é uma espumadeira. Oi? Uma escumadeira. Pode ser uma escumadeira. Pode ser a escumadeira. Nossa, menina, olha como ele ficou. Parece que vai tendo nugget. Você conhece nuggets? Conheço. E agora, de primeira eu comia muito. Eu comia muito, tipo, aquilo lá. Ó, o Valdomiro não conhecia nuggets. O Valdomiro conhece churrasco, ele vai comer nuggets. Você não conhecia nuggets? Nuggets não. Não, mas nuggets não. É... Conhece steak. Perfumaria, perfumaria. E aí, Valdomiro? Compadre. Valeu a pena casar com a baiana? Valeu. Ficou parecendo aquela massa de pastel por cima dele, assim. Bem crocante. Ah, do pastel de milho, né? É. Muito bom. Eu acho que ele tá mais feliz ainda casado com a Alexandrina e o Chico. Você casou com o Chico? Não tô sabendo desse casamento, não, viu? Uai, mas esse casamento tá mais gostoso, não, tá? Tá comendo melhor. Tá mais saboroso, né? Não, eu gosto quando o Chico vem aqui. Eu sei. Só pra filmar e pra alegar um pouco ela também. Ah, peraí, ela não é assim que eu não tô aqui? Hã? Ela... Não, é, mas ela fica mais alegre ainda, porque ela culpa a cabeça. Com a comida, com o filme, dá risada, mais risada ainda. Eu tô mais distraída nela, né? É, entendeu? Tá atrapalhada do Chico. Os comentários tem essa época agora, né? Você sabe, outro dia, a mulher falou assim, você vai parar de cozinhar? Eu falei, não, é que o Chico tá viajando. Não, mas e o ano que vem? Assim, o Chico falou... E o ano que vem eu vou arrumar uma pessoa para filmar quando ele estiver aqui. Ele disse assim, mas nunca vai ser igual o Chico. Pois é. A minha filha falou a mesma coisa. É, mas eu não. Eu já caiu minha ficha, Alexandre, não vai ter como. Não vai, mas, não vai gente, ter como. Vai sobrar pra mim. A minha filha falou. É. Alexandre, 1h20. Então. É da nossa casa lá na roça aqui. Então, muito perto. E a gente não tem como. Que vir aqui. Tem que vir, o Chico não pode. A mãe dele aqui. Então, hoje. Não, daí a mulher falou, não compensa, porque ninguém vai fazer igual o Chico, filma. O Chico, ele é muito simples. É, aí que vocês se enganam.
Não, eu sorri. Ele disse assim, é a mesma coisa de quando se colocar o postão, outro igual o postão lá, não vai fazer igual não, ele. Não. Não vai. Então a própria menina já falou, mas ninguém vai fazer igual o seu. Vai não. É que vocês dois combinam. Então, um fala, o outro levanta a bola, o outro dá bate, entendeu? A gente combina igual banha com caldo de quinoa. Ou óleo de soja com banha. Ó, crocante por fora e molinho por dentro. Ai, outro dia o homem fez que colocou um ovo dentro, depois de coisa. É? É. Como colocou um ovo dentro? Ele deixou ela quente e fez assim com ovo. Ele quebrou, afastou assim e colocou o ovo dentro, porque era assim que o pai dele comia. É. Dentro disso? Dentro da polenta, eu devia ter feito. Na próxima. Um dia você faz uma só assim. Pra gente. É, deve ser bom. Gente, eu pensei que eu não ia conseguir comer um pedaço inteiro, mas ó. Uma delícia. É crocante por fora, macio por dentro, parece um pudim. Então. Parece um pudim. Essa polenta frita, eu sempre fui fã. Gente, sabe como é que isso é bom? Então, esse no café ovo, da tarde, com cafezinho, isso. Esse do ovo ficou muito interessante. Eu devia ter feito, mas eu esqueci. Agora que eu tô lembrando. É o Jandino, provável, né? Oh, beleza. Ainda bem que você quis fritar, viu? Aham. Não, mas eu gosto de fazer o serviço completo. Vamos para os abraços. Vamos. E vamos para as explicações, por que os vídeos estão demorando. Vamos. Deixa eu acabar aqui. Sim, senhora. Só falta duas, porque... Tá bom, vamos dar um de tela. Só falta duas cadeiras aqui pra nós. A gente cada dia vai ter um palácio. Aqui. Ó, o palácio da Alexandrina. O palhaço. Ai, ai. Tá bom? Tá bom. É nóis. Saiu bem, ó. Tá bonitona? Tá bonitona, gorda que só. Tá linda. E eu magro que só. Ah, Chico, só vocês mesmo para fazer rir. E aí, o que nós vamos falar primeiro, Baiana? Vai dar os abraços? Vamos contar a história, vamos, né? Vamos contar a história. Tem uma historinha para contar, porque a gente ficou um pouquinho tempo sem fazer vídeo para vocês, mas aí ela vai contar por quê. A história não é muito, muito boa, gente, porque é difícil a gente ver uma filha no hospital, na situação que ela está. É a Ivana, todo mundo sabe. Essa semana umas três pessoas já ligou perguntando. E é a Ivana que está com problema mental. Então é muito difícil ver uma filha internada lá na situação que ela está. Estou pedindo a Deus que Deus ajude, que ela melhore e venha boa de lá. Que Deus dê paciência, muita paciência às enfermeiras para cuidar dela. E a sabedoria para cuidar dela. E é isso, Chico. Então, gente, a Alexandrina sempre botou a gente para cima. Agora, eu peço para vocês. Vamos rezar por ela também. E a gente não vai parar, não. A gente vai continuar porque isso aqui faz parte da nossa vida, vocês fazem parte da nossa vida e vocês estão dando essa energia pra gente seguir em frente agora também. Vamos dar uma coisa alegre pra Alexandrina agora? Vamos? Agora? É. Ah, é? É. Vamos? Ah, então peraí, vamos. Peraí que o Chico vai falar uma coisa alegre pra você. Nós vamos dar um presente pra você, Alexandrina. Obrigada, Chico. Só vocês mesmo, viu? Só vocês. Olha o presente da Alexandrina! Sabe o que é, Alexandrina? É a placa do YouTube! Ai, que lindo! Olha lá! 100 mil inscritos, Alexandrina! Nossa, que bênção de Deus! Obrigado, Jesus! É sua, Alexandrina! Obrigado, pessoal! Obrigado a todo o Brasil, a todo mundo por assistir a gente! Obrigado ao Chico, obrigado, Adriana!
Obrigada a todo mundo. Olha que linda. Chama o Valdomiro. O Valdomiro. Olha a placa do YouTube que vem. Brilhando aqui. Que legal. Olha lá, 100 mil inscritos. É nóis, Valdomiro. É nóis. Olha, Valdomiro. Que bacana, hein? Isso aqui eu não sei o que você vai fazer, mas é tua. Ah, obrigada. Então, ela ficou, primeiro ela fez um estágio lá na casa da Adriana. Uh-huh. Agora, igual a tocha olímpica, ela vai andar. Ela vai andar. É, se quiser deixar ela na sua casa, você deixa. Se você quiser que ela ande, anda aí, tá bom? Olha, Valdomiro. Legal. Que da hora, menino. Como é que pode? Ó, gente, ontem... 100 mil isso. É. Então, a carta, eles mandaram uma carta em inglês, mas eu não li ontem porque eu achei que era baboseira. Mas no fim da história, hoje de manhã, eu ia jogar fora e eu li. Uh-huh. E eu achei que é legal. E, então eu vou ler pra vocês, eu vou traduzir pra vocês rapidamente. Oh, é o que eles falam. Eu achei legal o que eles falaram. Inteligente, viu? Vou falar, eu sou curioso. Sou curioso. Ele é inteligente. Ele é inteligente, ele Adriana. É muito, Deus muito. Abençoe. É. Que continue sendo assim. Maravilhoso. Amém, amém. Amém, amém. É você também, Adriana. Amém. Então, o que os caras falaram assim, ó. Você fez uma coisa no YouTube que poucas pessoas fizeram. Você passou a marca dos 100 mil inscritos no canal. E que cada pessoa que se inscreveu, aí que eles falam igual eu, né? Igual eu penso. Cada pessoa que se inscreveu no seu canal foi tocada por aquilo que você criou. Que eles ficaram inspirados e foram desafiados e se mantêm entretidos com isso, né? Você adquiriu esse marco com seu trabalho, perseverança e provavelmente um saudável senso de humor. Isso eles acertaram também. Você cumpriu aquilo que foi... O que você cumpriu, o que você atingiu, não pode ser tirado de você. E nós queremos reconhecer você e todo o seu trabalho com essa placa de prata, que eles dizem que é de prata, né? Que é um pequeno símbolo da nossa estima e respeito. Nós sabemos que você não fez isso por causa da recompensa. E aí eles acertaram. Você faz isso porque você tem o impulso de criar e compartilhar. E porque você encontrou uma audiência que se importa com isso. Vocês. Pode parecer que 1 milhão está muito longe daqui. Mas olha, pode estar mais perto do que você pensa. E nós estamos dando força para você. Gente, obrigado. Obrigado, Alexandre. Obrigado. Obrigado, gente. Obrigado, Adriana. Vem aqui. Obrigado, Adriana. Obrigado, Valdomiro. Obrigado, Valdomiro. É nóis. Ajudar a gente. É nóis e vocês, turma. Todo mundo junto. É nóis, gente. Obrigado. Agora nós vamos dar um abraço para vocês. E vamos lá. Vamos ter que ler essas coisas aqui. Bom, agora eu tenho que decifrar essa letra maluca aqui, que eu nunca sei. Não sei. Fumaça de Betioga? O que, que é isso aqui, fumaça? Gente? Fumaça? O que é isso aí? Eu acho que... Vanessa de Portugal. Ah, Vanessa! É o outro. Vanessa. Eu pensei que era... Vou colocar um F aí, ó. A Vanessa de Betioga, que deu a chaleira, né? É. Que deu a chaleira e o processador. E o Murilo. E o caminhão do Murilo. O caminhão do Murilo. O processador. É. Um abraço, abraço, Vanessa. Que Deus te abençoe muito, muito. Um abraço para Josiane de Maceió. Um abraço, Josiane. Um abraço para Simone de Campinas. Um abraço, Simone de Campinas. Um abraço para Rita de Maceió. Um abraço para Rita de Maceió. E um abraço para Sebastião da Suíça. É, um abraço para Sebastião da Suíça. Tem mais? Eu não sei, eu acho que... Ela nunca sabe. Menino. Ah, é, depois tá, eu falo, não. Tá bom. Bom, então agora os abraços do Chico Abelha. Tem uma listinha meio grande, porque a gente ficou veio bastante tempo, né? Uhum. Então, Gracilda, a Gecilda e a Cida e a Gorete de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Abraço. Daniel Costa de Mato Grosso do Sul. Um abraço. A Magali Aparecida de Praia Grande. Um abraço. O Emerson Melo de Maceió. Um abraço. Juliana Miller, de Londrina. Um abraço. Abraço, Juliana. João Manhães, de Campo de Goitacazes. Um abraço. Abraço. Jussânia Nega, de Belo Horizonte. Um abraço. Lúcia e Evandro, de Sergipe. Um abraço. Abraço. Dona Angelina, de Areópolis. Um abraço. Abraço. Jordana Silva, do Maranhão. Um abraço. Ciélia e Isaac, de Camaçari, Bahia. Um abraço. Abraço.
Alessandra Assis de BH. Um abraço. Abraço. Cláudia Milena e Jéssica de São Gonçalo. Um abraço. Abraço. Adenildes de Montemor. Um abraço. Tá acabando, Alexandrina. Uhum. Nayara Mesquita do Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Jerusa Silva de Salvador. Um abraço. Abraço. Eleni e as filhas, Alexia e Camila de Cubatão, que adoram os vídeos da Alexandrina. Um abraço. Um abraço. É quando é criança, a gente sempre tem um carinho especial, né? É, um abraço. Cícero André de Juazeiro do Norte. Um abraço. Roberto Cauê de Nova Iguaçu. Um abraço. E o último, Luiz de Marília, São Paulo. Um abraço. Abraço. Gente, você vai falar alguma coisa, não, né? É que tinha uma mulher que ligou essa semana com uma criança, que tinha uma criança de 4 anos. E ela ligou pra mim, não sei se foi a Ivana. Não tô vendo. Não, não é aqui não, né? Não. Não, ô, gente, então vamos, deixa eu falar. Você vai falar? Eu vou. Então, não, tá. Você quer falar? Não, mas eu vou terminar. Fala você que eu termino. Então, um abraço pra Duda, que ela me ligou essa semana perguntando pela Ivana. Ela tá internada, Duda, continua internada. Um abraço pra Ana Padovani, que ela ligou perguntando pela Ivana. Ela continua internada. E um abraço pra Dona Nadir e a Lívia. Que Deus abençoe a vocês todos que estão preocupados com a Ivana. Deus abençoe a vocês todos. Um abraço para todo o pessoal de lá do hospital. Do Francisca Júlia. Que Deus abençoe a vocês que estão cuidando da Ivana. Ivana, se você um dia ouvir, a sua mãe está esperando você voltar. Para dar aquele abraço gostoso que você dá na sua mãe. Se Deus quiser, você vai voltar, filha, bem como você era. Linda, maravilhosa. Mais bonita. Mais linda. Saudável como você era. Todo dia eu peço ao Divino Pai Eterno para cuidar de você lá. E Deus ajudar que você melhore, porque você não merece passar o que está passando. Vamos mandar força, Ivana, pra todo mundo junto, vamos. Vamos lá. Vamos mandar. Vem Valdomiro. Valdomiro. Vamos todo mundo junto mandar força, Ivana. Eu posso. Vem, vamos mandar força, Ivana, todo mundo junto. Vai com a plaquinha. O Valdomiro gostou da placa, né, Valdomiro? Senta mais perto. Vamos lá. Aí, Ivana, sente Ivana, a nossa energia daqui, nossa ó. Energia, lá. As mãos. Força, Ivana! Força, Ivana! Força, querida, você vai ficar muito bem. A gente te ama. A sua mãe voltar? Tá aqui esperando você. Você vai voltar melhor, Ivana. Vai voltar melhor. Todo mundo te ama, Ivana. Todo mundo tá preocupado com você. Deus te abençoe e te dê muita saúde, Ivana. Aí, gente, obrigado. Pra encerrar o vídeo, quem quiser as receitas da Alexandrina, estão todas reunidas no site www.receitasdaalexandrina.com.br. Aqueles que querem contribuir com a Casa Alexandrina, vai botar os dados no fim do vídeo. Ah, eu esqueci. Ontem a gente olhou, o valor da casa está em 3.800, tá? Quem quiser contribuindo, de grão em grão, galinha enche o papo, né, Alexandrina? É, sim. É isso aí. Ainda tô com fé que eu vou ganhar, com fé em Jesus. Opa. Não perdo a esperança. Ué, mas tinha zero, agora tem 3.800, pois né? É. Tá andando, né? Nada. Gente, obrigado. Valeu pela força. Valeu, gente. Um bom final de semana pra vocês. Que Deus abençoe e continue abençoando aqui a todo lugar do mundo. Que Deus abençoe a nós também. Vídeo da Alexandrina não é só comida. Não. Alimenta o estômago e alimenta o coração. Emoção a toda prova. Falou, gente. Obrigado. Tchau, gente. Bom final de semana. E o Valdomiro da placa. Ah, o Valdomiro tudo orgulhoso. Isso aqui é prata, eu acho que eu vou. Não, mas não tem prata, já nem. Ai, não, meu Deus. Não, é. Eles falam que podia pôr na sua cozinha nova. Ah, isso aqui, amor. Não dá pra descer aqui, gente. Cuidado pra descer. Não vai cair. Quando eu me ajudar, ela descer, que eu quero filmar pra descer. Olha essa mangueira aí. A gente tá aproveitando cada cantinho dessa casa. Você já viu? Isso mesmo. Cada dia a gente tá filmando. Agora tá muito bonito. Obrigada, Adriana. Eita. Olha a casa.
nossa rainha. Olha a caixa, põe na caixa. Tem a caixa pra não estragar. É, é a caixa. E a caixa? Tá tudo escrito em inglês, é? Em inglês. Mas você leu em inglês, né? Ele leu, ele... agora no vídeo tá a tradução. Mas eu estudei, meu. Esse chique é muito inteligente. Deus abençoe. Ele é magrinho. Porque ele tem mulher, ele tem inteligência. O que saiu do estômago foi pro cérebro.